Olá, eu sou o Caio, você está na CFX Esportes, o seu canal de lutas. Bem-vindos para mais um vídeo. Meus amigos, se contra fatos não há argumentos, a gente precisa dar os créditos para Conor McGregor e também muito para o Nate Diaz. Foram dali que começaram os super combates dentro do mundo aí dos esportes, principalmente dentro do UFC, porque houveram alguns detalhes e houveram pay-per-views assim, estratosféricos, e a gente vai mostrar esses dados para vocês. Meio-dia, 6:09 são nossos horários de vídeo aqui. Se o YouTube não notificar, pode voltar que tem conteúdo novo. Agora vamos ao que interessa. Sexta-feira passada, dia 20, fazia 5 anos que pela segunda vez o McGregor e o Nate Diaz se enfrentavam. Tinha sido no UFC 202, foi o maior pay-per-view da época e até hoje ele fica nas posições mais importantes. A gente vai ver em breve aqui os detalhes específicos. O Conor, ele tinha sido finalizado na primeira luta e meses depois ele conseguiu vencer o Nate Diaz por pontos. Foi uma guerra e Nate Diaz comentou que ele foi responsável por trabalhar e fazer com que as superlutas acontecessem. Por quê? Porque o McGregor, ele de fato, se a gente for pegar aqui dentro das estatísticas, ele tinha feito uma das lutas mais importantes da carreira contra o José Aldo. Depois a gente vai ver quanto que vendeu cada pay-per-view. E tava na categoria de origem dele, que era 66. Depois, ele simplesmente subiu duas categorias para enfrentar o Nate Diaz. Muito pouco tempo depois, inclusive, foram meses depois. Um super combate de fato, porque um cara subir duas categorias para enfrentar um outro lutador era basicamente, assim, incrível. Ele foi finalizado, ok? Depois, ele escolheu lutar novamente com o Nate Diaz na 77. Ele poderia ter escolhido 70, mas ele disse não. Eu te enfrentei na 77, duas categorias acima do meu peso que eu tava antes, e eu vou te enfrentar de novo na 77 e vou te vencer. Acabou vencendo por decisão, numa luta de 5 rounds, onde foi, pra mim, uma guerra de ambos os lados, foi bem legal. E depois ele voltou, desceu uma categoria, não voltou mais pra 66, desceu uma categoria e se tornou duplo campeão, nocauteando o Eddie Alvarez num desempenho sensacional, na minha visão. Agora, a gente vai analisar aqui, pessoal, os pay-per-views mais vendidos da história. E a gente, eu peguei aqui 10, tá? Só que olha só isso aqui. De 10, o McGregor está em 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. De 10 pay-per-views mais vendidos da história, o McGregor está em 7. O mais vendido de todos, com uma margem grande, McGregor e Khabib, 2 milhões e 400 mil pay-per-views vendidos. Poirier versus McGregor 2, 1 milhão e 600. Diaz versus McGregor 2, 1 milhão e 600. McGregor e Cerrone, McGregor e Diaz 1, Álvarez e McGregor, Aldo e McGregor. Cara, é uma coisa impressionante. E de fato, daquele dia em diante, super combates são uma coisa que vendem bastante. Ou o cara sobe de peso, ou o cara é invicto numa categoria e pega outro de outra categoria, não necessariamente precisa subir de peso ou descer, faz um casamento de uma categoria. Então, cara, por esses detalhes, esses fatos, sim, abriu-se um leque, não só subir de peso, tu vai vender muito. Tem que ter também uma mídia, tem que ser um cara que tenha uma fanbase grande, assim como o Diaz tem, o McGregor tem mais ainda. Mas olhando esse depoimento do Diaz, faz sentido sim com que ele tenha feito parte da história, aonde ele não precisou descer, ele estava na categoria de conforto 77. Quem fez uma super luta de fato para mim foi o McGregor, que subiu duas. Então, gostando do irlandês ou não, achando que ele volta ou não, o cara tem que ter culhões para subir duas categorias de peso, perder e querer lutar contra o cara de novo, né? Ajustar o seu jogo, lutar de novo duas categorias de peso acima e aí sim vencer ainda, conseguir vencer o cara por pontos. Então, querendo ou não, quem abriu junto com o Nate Diaz as superlutas foi o McGregor de fato. E a pergunta é, contra quem que vocês gostariam de ver se enfrentar? Eu digo Adesanya e John Jones. Fato, não tem outros dois que eu queira ver se enfrentarem tanto quanto esses dois. Comenta aqui embaixo quem que você gostaria, independente do peso do UFC inteiro, quem que se enfrentasse, casar uma super luta. Comenta aqui embaixo qual é
essa dupla de atletas que você gostaria de ver largando na porrada. Tamo junto, até depois, um abraço.